pé fino. Ele completou a jogada do camisa número 30, Rufino. Tudo igual no Grenal, 6 minutos e meio. Grêmio 1, Internacional também 1. Thiago Schmidt. Gol importante pro Grêmio, um bonito gol. A bola entrou no Rufino, que é um pivô característico. Vem o pé fino de novo, chutes, palma, Luan, complemente, Thiago. A bola entrou no Rufino, que é um grande pivô, o Axel tentou fazer a dobra, mas não conseguiu. Gol do Grêmio! No erro da defesa colorada, a Major deu uma cavadinha, o Fried ainda tentou fazer a recuperação, a bola tá no fundo da rede colorada, Grêmio vira, vira, virou, 2 para o Grêmio. 1 para o Internacional. Lua Mestre, Guinho, Neiva, trabalha bem a bola com o Rufino, fez bem a jogada, virou, olha o Grêmio pintando o quarto gol! Gol do Grêmio! Bola desvia no Fried e a bola sai em arremesso lateral para a equipe do Grêmio. Futebol 7 Brasil é a casa dos gigantes. E casa dos gigantes é local de clássico dos gigantes. Grêmio Internacional duelam no Centro Esportivo Rodrigo Mendes. Trabalha bem a bola, pé fino. Mais atrás para o Guinho. Iago tenta a jogada de efeito, a bola desvia. Vai ficando na posse colorada. A bola vai pela linha. O passe Luiz Guilherme faz o pivô. Olha o Grêmio chegando, bateu! Mais uma boa jogada da equipe gremista. O pivô perfeito do Luiz Guilherme, que pifou o Oreba, que botou a bola no fundo das redes. E agora o chute do Internacional desvia do risco, a bola bate na trave. Mas o Grêmio prensado vai ficar para o Grêmio. Major abre para o Bilo. Bilo leva para o fundo, cruzamento para a boca do gol. Desvio! Grande jogada do Bilo pelo lado direito, ele cruzou para o chute do Major, hat-trick do Major mais uma vez, terceiro gol dele na partida. O Grêmio amplia sua vantagem, 6 para o Grêmio, 1 para o Internacional. Passos acelerados, o Inter tentando marcar com cobertura, o Grêmio vai achar o espaço para finalizar. Olha o Bilo, fez a finta de pé esquerdo, bateu! Golaço! O Inter fechava os espaços, fechava a marcação. O Luiz Gustavo foi envolvido na finta do Bilo. Puxou para a perna esquerda e só empurrou com categoria para o fundo do gol. O Grêmio faz o seu 7º gol. Major. O Internacional tenta subir, a bola lançada para o Neiva de bico. Neiva, num belo lançamento, de bico também vale, o importante é a bola na rede, o Grêmio amplia sua vantagem, 8 para o Grêmio, 1 para o Internacional. ...100 likes, olha lá, o Luan Messi deixou pro Bilo, tentou, o cruzamento, Oreba! Golaço! Jogada de falta armada. Luan Mestre pro Bilo. Bilo rolou para o Oreba, que de perna direita estufou as redes do goleirão Rafa. O Grêmio
é campeão da Recopa Gaúcha. 9 para o Grêmio, 1 para o Internacional.